Em 2001 eu nasci, no Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, na Vila de São Jorge, Cerrado, coração do Brasil. Um encontro de culturas tradicionais. Me tornei sagrado. Passei a acontecer todo mês de julho. Nunca pulei um ano. Compromisso e minha missão. Vivi anos dourados. A cultura passou a ser apoiada e fortalecida como nunca antes nesse país. Os olhos se voltaram à cultura popular e tradicional. Chega até o coração encher de saudade quando eu lembro. Era tanto espetáculo, tanta arte, tanto show. Cada programação que parecia um livro de tamanha diversidade e grandeza. Chamei nossos mestres e mestras. Convidei cada um para mostrar pro mundo o tanto de coisa que há entre o céu e a terra. Muita sabedoria. Eles se encontraram aqui todos esses anos. Trouxeram suas comunidades, dançaram, cantaram e apresentaram a fé e a beleza de suas tradições. E eu vou te contar, você não imagina o tanto de gente que começou a vir pras bandas de cá pra ver a gente. Pensa, eu, um caboclo do Cerrado, filho de São Jorge, de repente quando vi, tava famoso. Ritmos e sons. O terceiro encontro de cultura na Chapada dos Veadeiros. É o maior encontro de cultura regional já realizado no Brasil. O tambor aqui nunca parou de tocar. Por conta disso, faz uns anos, o povo fica até cansado de perguntar pra mim. E aí, você vai acontecer esse ano? Vai ter encontro esse ano? E em 2020? 2020 eu pensei aqui, viu? Não posso deixar de celebrar meus 20 anos de existência, vocês não concordam? Então, olha o tanto de coisa que eu te contei agora. E se tem um trem que eu aprendi foi que nas horas de maior precisão, a gente tem que estar junto e firme, do jeito que dá. Então, para respeitar o momento atual, mais uma vez vou me reinventar. Meu povo, esse ano eu vou acontecer no virtual. E tá falado. Menino, menina, chega mais. Tradição é coisa séria. Nosso compromisso, missão e responsabilidade. Bora se encontrar de novo. Bora reunir, meu povo. Olá, boa noite. Meu nome é Juliano Jorge Basso e eu estou aqui para apresentar para vocês o 20º Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada do Veadeiro, que vai acontecer a partir de agora até o dia 23 de agosto. Estaremos aqui juntos, falando um pouco sobre culturas tradicionais, sobre nosso patrimônio imaterial, sobre as expressões da diversidade cultural, mostrando também um pouco da riqueza cultural do Brasil, como isso nos identifica, nos dá cara, nos mostra nossa alma, mostra quem nós somos e quem nós podemos ser no futuro. No reconhecimento da diferença é que a gente consegue encontrar essa unidade. Então, durante todos esses dias, gostaria muito que vocês estivessem juntos e vamos passear pelo Brasil todo, olhando um pouco dessa diversidade cultural que faz com que a humanidade seja essa coisa maravilhosa das diferenças e que nós humanos nos identificamos com várias possibilidades de interpretar o mundo, de entender o mundo, de se expressar no mundo. O encontro de culturas tradicionais, ele começa no ano de 2001, sempre pautado por políticas públicas, sempre procurando trazer esse conhecimento a esses povos e comunidades tradicionais que estão em vários lugares do Brasil, vários lugares sem acesso, às vezes a tecnologias, mas com tecnologias sociais desenvolvidas por esses povos que fazem essa diferença, né? E essa sabedoria toda, e mostra o mosaico do que nós somos como brasileiros, como sul-americanos, como América Latina. É muito importante a gente reconhecer esse universo e entender ele, para que a gente possa se reconhecer como um povo, em sua máxima diversidade cultural.
Eu acho que a grande riqueza do Brasil está na nossa diversidade cultural, na nossa espiritualidade, no nosso meio ambiente e desses povos que têm uma maneira sustentável de conviver harmoniosamente com seus biomas. Aqui a gente está no bioma Cerrado, onde está o encontro de culturas, num pequeno povoado, na Vila de São Jorge, na entrada do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, riquíssimo lugar de água que transborda para o Brasil inteiro. Eu acho que a gente vai conseguir, de hoje até o dia 23 de agosto, mostrar um pouco desse mosaico. A gente já realizou 19 edições do Encontro de Culturas, sempre com muito amor, sempre com muita vontade de estar junto com essas comunidades e fortalecer elas com as políticas públicas de desenvolvimento do país. Então é uma alegria estar com todos vocês, espero que vocês possam curtir essa viagem por esse mosaico brasileiro e que a gente possa estar junto até o dia 23, mostrando um pouco desse Brasil profundo. E aí, nesses dias todos, eu vou falar um pouco mais sobre essas 19 edições, sobre essa 20ª edição virtual, né, devido também às circunstâncias que estamos enfrentando, desse momento difícil para todos, mas que a gente precisa encontrar soluções verdadeiras para que a gente possa ter um futuro melhor. Então, sejam muito bem-vindos e vamos fazer essa viagem juntos por esse Brasil profundo. Boa noite, pessoal. Eu sou Jefferson Passos, multiplicador do projeto Turma que Faz, realizado pela Casa de Cultura Cavaleira de Jorge e pela arte educadora Dorothy Marx. Esse projeto existe desde 2006, onde a gente mostra para a comunidade e para o mundo a arte, a educação, o meio ambiente, sobre bichos, flores, a água, né, que a água é vida. Em 2006, também foi gravado o filme A Festa da Fé, que fala sobre a Caçada da Rainha e a Folia. A Caçada da Rainha é onde a gente vai mostrar para vocês o trecho desse filme. E a Caçada da Rainha, ela começa com as folias, né? São duas folias, o giro de cima e o giro de baixo, onde eles passam pelas casas, vão fazendo pouso, levando a mensagem do Divino Espírito Santo, a Nossa Senhora do Rosário, que é o padroeiro, né? E os guias vão levando a bandeira. E lá eles fazem a curraleira, fazem a folia, fazem cantoria, muita brincadeira. Aí eles jantam, almoçam, né? As comidas típicas goianas, que é a carne de porco, que é a carne de panela, que é o arroz, que é o feijão. Essas são as comidas típicas que sustentam os foliões, né? Para eles poderem bater a catira, bater palma, bater o pé, né? E em 2006, fez um acervo, junto com o primeiro edital, foi feito pelo IFAM. Então, foi gravado esse filme, A Festa da Fé, né? Que conta um pouco sobre a Caçada da Rainha e a Folia, que é uma festa que já existe há muitos anos, né? Que é uma festa do século XIX. E ela foi levada para o povoado das Lajes, pelo Sebastião. E lá foi para a Colinas do Sul, né, que lá essa festa acontece na primeira quinzena de julho, onde tem muitas cantorias, muitas brincadeiras. Só que hoje eu vou falar para vocês só a primeira parte da Caça da Rainha, que é a folia. E amanhã a gente vai falar a segunda parte, que é o batuque. Então a gente vai ver agora o trecho do filme A Festa da Fé, que foi feito em 2006. Tradição, na religião, nós temos folia, temos a caçada e temos o batuque da rainha. A folia, ela é
tiver convite, dá festa. Todo folião que gira, tudo tem fé. Tudo tem boa fé. Aquele que gira, que anda de má fé, ele não é folião. Agora, o folião todo tem boa fé. Gosto muito de quem tem fé e quem tem amor. Que isso, tudo traz amor, essas coisas. Não é só, por exemplo, mostrar que tem fé e não ter fé nenhuma, nada. Da santidade, eu não conheço muita coisa, não. Mas de regra de folião, não preciso ninguém me dar explicação, não, porque se eu não aprendi até agora, não preciso aprender mais, né? Na hora que a folia chegar, que desamontar, vocês dois vão lá e joelha debaixo do mar e faz lá seus pedidos. Eu acho que eu nunca alcancei um sem fé. Eu tenho muita fé no santo e todo voto que eu faço, eu sou feliz e sou vencida, valida na hora. Eu vejo assim a luz na hora. Porque esse povo que gira, né? Tudo tem fé. Viu bem ali, onde o carro dá aquela volta? Ali foi o primeiro sítio dele de 1950. Deu muito cristal. Aí vem gente da de Poços, de Guarani, como veio esse menino de Volta da Serra, veio esse do Mecaximbo, veio muitos, esse Lourenço. Nesta ocasião, em 1950. Assim, e o cerrado todo até o pé da serra só era barraco. Que aí aqui não tem fundador. O fundador foi os garimpeiros. Nossa, tio, por que ali no Alto Paraíso trata de veadeira aqui, tinha muito veado? Eu digo, não.
Muito eu não tinha, mas tinha aqui, tinha banta, tinha porquechada, tinha caititu, tinha o viado aí, campineiro, mateiro, tudo isso tinha de via, tinha aí, sarinha. Vocês viram, festa era lá no vão, lá na laje, semana inteira. De nada, Mar. Tudo bom, Mar? Era semana inteirinha. E você não via um abrigo. As moças dançavam a noite todinha e mais o dia todo mundo ia dormir. Porque a reação do garimpo. Te chamaram? É, o garimpo deu estouro, dinheiro demais, e aí eu vim, eu volto. Está tudo mudado, parece como antigamente. Os homens não usam mais chapéu. E eu vivo iluminado por Deus, tomo chá de amora para me contar minhas histórias. Heroína do povo brasileiro, Teresa de Benguela, é a mulher que celebramos hoje. Apagada da história brasileira, foi a responsável por chefiar o quilombo Quariterê por 20 anos, resistindo à escravidão. Começamos hoje o 20º Encontro de Culturas, celebrando o Dia da Mulher Negra, Latino-Americana e Carimbenha, com chambados e iambás em Pernambuco. Este ano, o quilombo urbano do Portão do Gelo da Nação Xambá completa 90 anos e nos presenteia com a força dos povos de terreiro. Com vocês, Xambá das Iambás. Emanjá, Ogundê, Dedê, Emanjá. O que que o Dedê? Emanjá, Ogundê, Dedê, Emanjá. Nós, em todos os momentos difíceis da vida, vemos conversar com a senhora, com as suas almas. Yeah!
Thank you.
Eita, eu gosto de vir aqui contar com vocês, porque toda vez eu aprendo uma lua nova, aprendo com vocês, tenho força para cantar e dançar. Valeu, valeu, Xambá. Xerere malé, cumbaô, nanã malé, xerere malé, cumbaô. Oh, Sérgio, corta para de raio que eu vou mudar de posição. Agora você corta pra Rayane agora, corta. Isso. Aí veja só, calma, segura aí um pouquinho, segura aí. Aí ó, prepare pra volta pra mim. Volta pra mim. Thank you.
Obrigada. Parabéns ao encontro de cultura tradicional da Chapada dos Veadeiros, 20 anos. É isso aí, Vera. Vamos passar por isso aí, vamos passar por essa alegria toda, Deus quiser. Olha pra minha câmera ali, certo? Eu não vou parar aqui não. Quando eu vier, eu vou passar sempre. Aí você corta quando eu estiver passando. Quando quiser. Thank you.
mim, Serginho, manda pra mim. Esse festival é tão importante para todos nós. Nós estamos aqui a barra da Casa Xambá, uma casa que está completando 90 anos. E é isso, tudo isso muito importante para todos nós. Nós estamos aqui a barra e temos outras pessoas na casa que fazem outros trabalhos na nossa casa. A nossa casa é uma casa de matriz africana de 90 anos. E durante todo esse período, desses 90 anos, que bom, que tão importante sabermos que estamos aqui e gostaríamos que todas as pessoas, né, que estiveram, começaram, todos nós, os nossos antepassados, vocês que estão muito felizes com todo esse trabalho tão gratificante que nós estamos fazendo neste momento. Amém. E todas essas crianças aí que aí estão observando, estão vendo o nosso trabalho e sei, e sei bem, todos os Tá me ouvindo? Completar, fazer engrandecer cada vez mais esse trabalho que nós fazemos. Amém. Yeah.
Vamos agora para a deusa do mar, gente. Ó, oh, Domingo! Para que pegue todas essas doenças ruins e leve para a profundeza do mar, gente. Ó, oh, doia! Olê, oê, manjá, Xangô, nossa filha, ê! Ê, manjá, Xangô, nossa filha, ê, ô! Ê, manjá, Xangô, nossa filha, ê!
Fique presente. Vamos chamar Guitinho para que ele venha aqui. Dá uma palinha. Antes de a gente cantar para o Xalá, né, gente? A gente vai ter que fazer uma coisa. Guitinho vai querer falar alguma coisa? Então, estou aqui chamando o Guitinho para que ele venha conversar aqui com vocês e falar para vocês sobre coisas. É o responsável de tudo isso aqui. Todo esse ele é que é o responsável do que está acontecendo. Ele e Mari. Então, não estava na programação, mas aqui com minhas tias, minha mãe, todos, a gente estava com um tempo aí, né, bacana, para cantar ainda, né? Aí a gente... Vou fazer algum aqui, a minha música de algum, tocando bongá, e todo mundo responde, dança.
Uhum. Aí é? Ótimo. Então vamos fazer essa de Ogum, né? E depois a gente segue para o orixá lá. Ok? O homem do corpo de aço, que sua lavada em vulcão. O homem que abre os caminhos com a ponta do seu facão. Ogum. Aldeias, caminha com seu batalhão, carregando a sua bandeira, no clarão ele crava no chão. Ogum. E Ogum Megê, Ogum Megê. Atravessou o seu maru, ele chegou. Ogum Patacoriô, na terra guerreou. Montanhas ele atravessou, o seu maru, ele chegou. E Ogum Megê, leste, leste. Abre os caminhos com a ponta do seu facão. Ogum. Dono de sete aldeias, caminha com seu batalhão, carregando a sua bandeira, num clarão ele crava no chão. Ogum. Ogum Megê. E Ogum Megê, Ogum Megê. Let's, let's. Ogum Megê, leste, leste, Ogum. Eita, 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 eita. Ah, Ogum Megê, vai, eita, Ogum Megê, leste, leste, Ogum. Vamos de mim, vamos lá. Ah, Ogum Megê, Ogum Megê, Ogum Megê. Estava dançando que só a gota ali. É, era para ter deixado só o pequeno, mas vamos embora. Gente, é um prazer imenso aqui poder estar nesse instante, num festival importantíssimo, né? E eu queria aqui, então, passar, mas antes disso, apresentar esse time, né? Aqui, né? Dona Glória pode fazer essa função aí, de apresentar a todos, né? Desde abaixo. E obrigado. Já já a gente vai estar aqui fazendo a despedida para o nosso grande pai, Oxalá. Né? Então, apresente, senhora. Ai. Apresenta tu. Apresenta tu. Menina, tu apresenta todo mundo. Não é? Bem, gente, a gente vamos apresentar agora cada uma das nossas irmãs de Santos, as Iabás.
Apresenta tu, mentorinho. Temos aqui a nossa Iabá Célia, filha de Xangô, com muito orgulho da Casa Xambá. Temos aqui Lourdes, nossa irmã de santo, filha de Iemanjá, com muito orgulho da Casa Xambá. Tia Lourdinha. Temos aqui tia Nena, com muito orgulho, filha de Iemanjá da Casa Xambá. Tia Nena do Monguzá, gente! Temos também aqui tia Vânia, a nossa Iabá Vânia, filha de Oxum da Casa Xambá, com muito orgulho. Temos aqui tia Raquel, filha de Ansã da Casa Xambá. É parreia, olha! Temos aqui tia Concita, Iabá, da Casa Xambá, filha de Ansã, da Casa Xambá, tia Concita, axé. Temos ali Laura, minha querida neta, né, que é a nova geração, batizada na Casa Xambá. Laura, uma das minha neta, batizada na Casa Xambá, com muito orgulho, filha de Oxum. Temos aqui também o nosso querido irmão de santo, Joca, filho de Xangô da Casa Xambá. Uma pessoa ótima. Temos aqui Netinho. É o neto do Babalorixá, nosso pai Ivo. Neto de filho de Oxum da Casa Xambá, do Elu. E temos também aqui esse querido, lindo, pequenino, Guilherme, filho de Oxalá, da Casa Xambá. Ei, Porixala. Temos também aqui esse querido e bonito Henrique. Nosso Henrique, filho de Xangô. Ei, axé. Temos também aqui... Vou virar pra frente. Eu tô emocionada, gente. É, tá sendo um momento tão bonito, tão lindo, que é impossível que a gente não se emocione, né? Do momento como esse, a gente saber que estamos participando de um festival tão importante para todos nós. Bem, gente, a gente tem aqui também essa menina linda, neta de tia Lourdinha, Ingrid, filha de Xangô da Casa Xambá, a nova geração da nossa casa. Temos também aqui tia Conceição, a Iabá da casa também, filha de Ogum da Casa Xambá, Ogum é meu pai. Temos aqui a Iabá Nidinha, madrinha da Casa Xambá, filha de Iemanjá, a nossa madrinha da casa, filha de Iemanjá, Denilda. E temos aqui, gente, a esposa do nosso Babalorixá Ivo, filha de Oxum, da Casa Xambá, Rosinete. E aqui temos, gente, para finalizar, a nossa Iabá. Canta muito bonito, todas as nossas astuadas, como nós todas aqui também cantamos bonito. Giselda, filha de Xangô, da Casa Xambá, com muito orgulho. Axé, gente. Axé, para todos nós. E tem aqui eu, Glória, filha de Iemanjá da Casa Xambá, com muito orgulho. Obrigada, gente. Agora, gente, vamos... A mãe de Guitinho, né? E aí, gente, agora vamos saudar... Vamos saudar ao nosso orixá aqui na nossa casa. Esse mês nós vamos fazer reverência ao Oxalá. Então agora nós vamos saudar ao Oxalá. E porixá, lê babá. Eu peço a todas que a gente comece venerando com o orujá de Oxalá. Todas cantamos junto. Orixá guianda la joile. O do ilê,
já me dá em bobojão. Me dá herança, me dá em bobojão. Boi, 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 sou bom. Serveremos, serveremos lá no mar Itabojão. Bye-bye.
mamã do salupanê. Ô, porixá, ei, papai de pá, ei, porixá. Eu sou nativa, sabe? Nós nunca tivemos a oportunidade de ver uma coisa tão maravilhosa e, assim, muito bem organizada. Eu, assim, acho fantástico. Primeiro, que é a valorização da nossa cultura, né? Tudo bom. Às vezes eu vim tudo em cima. Gostei. E eu não vou em lugar que eu não gosto. E eu mesmo gosto de bater uma violinha, sabe? Eu gosto de entrar no meio das catiras. Então eu queria apresentar pela ordem Januário, Nego Jura, Patrício, Belarmino, Violino. Todos os habitantes desse povoado recebam o abraço dessa simples gente. E vocês turistas que estão visitando ajudam a preservar nosso meio ambiente. Thank you.
será meu cavalo até meio-dia, ô dia, você será meu cavalo até meio-dia, ô dia, você será meu cavalo até meio-dia. Toda cantiga da rainha, né? É, tudo. Aí bota um cara de verso, ali, o trovão, botando, diria caçada. É, o caçada, a rainha chegou. De cá, quando a rainha até vem de Porto Alegre, que está levando o rei, mas a rainha, o rei seu, rainha é minha. Levem o rei, mas a rainha, o rei seu, rainha é minha. Levem o rei, mas a rainha, o rei seu, rainha é minha. Ok, tá, vem, né? Acabou de chegar as outras cantigas que eu falei aqui. Ó. Ah, aí começa, né? Na hora começa, chegar. É. Entendeu? Thank you.
depois dessa linda apresentação do Xambá das Iabás, as mais velhas vão abrir espaço para os mais novos, também diretamente do Quilombo da Xambá, lá em Olinda, Pernambuco. Vamos conhecer a nova geração da nação Xambá, com o grupo de coco Mexidinho da Xambá. O Mexidinho é um grupo formado pelas crianças da comunidade tradicional, fruto do trabalho do Centro Cultural Bongá, Grupo Bongá, nação Xambá, que tem como base educacional a transmissão dos saberes por meio da oralidade. É a continuidade dos saberes ancestrais da tradição Xambá, única comunidade dessa origem africana no Brasil. Essa criançada quilombolada encanta, toca, dança, ancestraliza e afirma ainda mais a história de resistência de 90 anos do povo Xambá, através da música. Com vocês, Grupo de Coco, Mexidinho do Xambá. Mexidinho da Xambá. É. Aí, seguinte, vamos lá, Gabi. Gabi, vamos lá. A gente... Um, dois, três e... A gente chegou no coco, tava tudo paradinho. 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 Agora ficou animado, quem chegou foi mexidinho. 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 Mas mané, eu te falei que esse coco não pode parar. Mas mané, eu te falei que esse coco não pode parar. Vai trazendo teu banquinho e também teu... Então teu banquinho e também teu maracá. Cadê o ganzadinho? Vai trazendo teu pandeiro para o coco começar. Vai, Celinha, vem chegando, trazendo o Gugu. Vai lá, Cauã, dançar! Tu vamos és lá, a fortaleza e a alegria desse lugar. Mas
mané, eu te falei que esse corpo não pode parar. Mas eu te falei que esse corpo não pode parar. Mas mané, eu te falei que esse corpo não pode parar. Que esse corpo não pode parar. Tu és da fortaleza e a alegria desse lugar. Vai trazendo o seu banquinho e também seu maracá. Vai trazendo o seu pandeiro para o coco começar. A Celinha vem chegando, trazendo o grupo voltar. Tu és da fortaleza e a alegria desse lugar. Mas mané, eu te falei que esse coco não pode parar. Cadê o Ganzal para aqui, para Ítalo? Cadê? O Ganzal, o Cobel para ele aqui. Céu Mistidinho. Agora, quem vai cantar é Dandara. O clássico, né, Dandara? Qual é o clássico? Né? Dandara, que é filha de Moisés, Memé da Xambá, né? Do bom. A gente vai dar aqui o Ganzal, aqui, o Cobel para Ítalo. Né? Aí dali, tudo esses primos aqui. A gente vai cantar bonito agora, Dandara vai cantar uma música bem bonita que o Brasil todo conhece, né? Aí qual é, Dandara? Fala aí, pessoal. É pesado esse pra ele, dá um pequenininho. Acorda, Maria. É. Fala aí, né? Então, isso aqui é o Mexidinho da Xambá. Cauê vai lá dançar, né? Bem muito. Vamos lá. Puxou na palma. O pé de fulô lá no alto da serra, o ovado beija ela e o vento acaricia. Com um sorriso azul o dia se aproxima e o bem te vi, tanta alegria. Essa saia, a mais bonita, a mais colorida, e vem samba mais de. Pé de fulô lá no alto da serra, o ovado beija ela e o vento acaricia. Com um sorriso azul e se aproxima e o vento me canta alegria. Acorda Maria pra sambar o corpo que já raiou o dia.
samba, mas eu. Vamos lá. Show, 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 meu sabiá. Show, show, sabiá. Show, show, meu sabiá. Show, show, meu sabiá. Ai, show, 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 meu sabiá. Show, show, meu sabiá. Show, show, meu sabiá. Show, show, meu sabiá. Yeah.
Agora. Melão, melão. Melão, melão. Vamos lá. Um, dois, foi. Meu Deus, como eu comi? Melão, melão. Melão, melão. Sabia. É de bananeira. Sabia. A mulata é boa. Sabia. Mas é bandoleira. Sabia. Eu tava no jogo. Ô, oh, mulher. Eu tava jogando. Ô, oh, mulher. Dinheiro acabou. Ô, oh, mulher. Fiquei chorando. Que mandou me chamar? O quê? Ô, mané, pra que mandou? Quem é? Eu tava na. Quem é? Vamos lá? Vai tu. Vamos lá? Ô, mané, pra que mandou me chamar? Ô, oh, mané, pra que mandou me chamar? Ô, oh, mané, pra que mandou me chamar? Ô, oh, mané, pra que mandou me chamar? Eu tava na minha casa tratando galinha pra almoçar. Ô, oh, mané, pra que mandou me chamar? Mas, ô, oh, mané, pra que mandou me chamar? Ô, oh, mané, pra que você quer? Eu quero é samba coco, mas é só sua mulher.
Aê, gente. Queria aqui... Vou falar um pouco aqui sobre eles, né? Isso aqui é o mexidinho da Xambá. É, vamos lá. Gabi, Jô, vou passar. Deixa a Tio Guitinho falar aqui agora, né? Então, vamos lá. Quer... Não, ficam aqui. Querem? Então, é o seguinte. Depois a gente dá água a eles, né? É, essas duas meninas estão cantando aqui, né? A Gabi e a Ju, né? Aí elas são netas, é bisneta, né? É Mané que está falando aqui, gente. Eu queria apresentar a Célia, que também é da Ziabás, grande coquista, né? Uma pessoa que colaborou e muito com a construção do Bongá, né? E aí, seu Mané é aquele que eu canto na música, né? Do Bongá, né? Quando vem 29 de junho, né? Chama Manuel, chama seu José. Manuel é o bisavô delas, né? Que já é a rama aí da continuidade da história de um coco bem bonito. Seu Manuel, que tem uma relação muito gigante com a Casa Xambá, era que fazia o compadre Mãe Bill e que fazia a grande fogueira da nossa comunidade. Então, aí já a continuidade deles, né? Dessa forma aí, é, doce, brincante. E o nome Mexidinho, ele vem de um espaço que tem na Xambá, que hoje é o memorial, né, de Mãe Bill. E lá tinha um espaço que chamasse Mexidinho. E aí onde tudo se resolvia, as coisas da Xambá, discussões familiares e tudo. E também teve Mexidinho lá que nasceu menininhos. Então, isso aqui é a geração, né, da Xambá, né? É, já continuando isso. Então, essas duas meninas, como todos hoje, já vai se apresentar, né? São parentes consanguíneos e religiosos. E depois aqui vai apresentar um por um, né? Vamos lá. Agora a Gabi vai cantar. Sabe qual é, Gabi? Ô, mamãe, eu queria... Eita, Guilherme é o cantor, é o tocador. Vamos embora. Ô, mamãe, eu queria me banhar na bacia de ouro, iá, iá. Ô, mamãe, eu queria me banhar na bacia de ouro, iá, iá. Eu vim cantar com o caqui na cidade bonita de Belém. Ô, mamãe, eu queria me banhar na bacia de ouro, iá, iá. Ô, mamãe, eu queria me banhar na bacia de ouro, iá, iá. Não, mamãe, eu queria me banhar na bacia de ouro, iá, iá. Eu vim cantar com o caqui na cidade bonita de Belém. Agora a gente vai, sabe? Logo quando a gente chegou aqui, sabe? O nosso tio Joca veio ele aqui. E essa cabaça aqui, onde esses meninos estão cantando, estava cheia de areia, né? Areia boa. E aí, Gabi vai agora puxar aquela, mas lá no mar. Quem foi? Foi Ju. Né? Vamos saber agora. A gente vai aprender agora. Oi, gente. Mas lá no mar tem areia. Areia. Areia no mar. Areia. Areia boa. Areia. Pra gente peneirar. Areia. Mas lá no mar tem areia. Areia. Areia no mar. Areia. Areia boa. Areia. Pra gente peneirar. Areia. Mas eu gritava que era uma. O babaxó. Mas eu gritava que era duas. É o babaxó. Mas eu gritava que era três. É o babaxó. E agora eu vim cantar. É o babaxó. E Gabi vai vir cantar. É o babaxó. E Gabi vai me cantar. É o babaxó. E Gabi vai cantar. É o babaxó. E Gabi vai cantar. E lá no mar. E no mar tem areia. Areia.
O piaba. O piaba, o piaba. O piaba, piaba. O piaba do nada pra nada. O piaba, o piaba. O piaba do nada pra nada. O piaba. Oi. O piaba do nada. Foi meninos, foi meninos. Parou lá? Vamos embora. Vem de abaixo pra cá todo mundo. Bate a saudade da rainha da nação Xambá. Quando eu vejo essa foto no ar, se fotografia, começa a chorar. Bate a saudade da rainha da nação Xambá. Quando eu vejo essa foto no álbum de fotografia, começa a chorar. Bate a saudade da rainha da nação Xambá. Quando eu vejo essa foto no álbum de fotografia, começa a chorar. Bate a saudade da rainha da nação Xambá. Bate a saudade. Gente, que tá no espaço aberto, tá chovendo. Ela vai ter que encerrar. É, mãe, viu que me faz derramar. Não consigo esquecer de mãe, viu, meu bongá. Ela foi pra o bem do nosso Xambá. Severina do portão do gelo, sua festa nunca vai parar. Mensageira do nosso terreiro, hoje eu vou pro Goku do Xambá. Vou dançar, vou pro pra saudar da rainha da nossa Xambá. Xambá. Quando eu vejo a sua no ar, de fotografia, começa a chorar. Vai, tá toda, isso aqui é todo, futebol. Abriu aí o espaço. Miudinho, miudinho, mexidinho, mexidinho, água baixinho. Vamos abrir espaço aí. Tá rolando? Queria apresentar aqui pra vocês esse time do mexidinho. Tem aqui Ítalo do mexidinho, bisneto de Tia Lourdes, de Iemanjá e Alorixara Caxambá. Ítalo dançando coco com a sua avó, de Aziza, da Jabá. Ítalo. Esse aqui é Cauê, né? Neto de Tia Aziza, bisneto de Tia Lourdes e Alorixá da Casa Xambá. Primo, irmão de Ítalo, primo deles. Essa aqui é Dandara, filha de Memé, né? Neta de Tia Zeza, de Ançã. Neta de Tia Lourdes e Alorixá da Casa, bisneta de Tia Lourdes, não, né? Como eu já falei, essas duas meninas lindas aqui, né? Bisneta de Seu Manuel do Coco, neta de Célia, aqui do Coco Seu Manuel, né? Gabi e Ju. Obrigada, também, gente. Neta de Tia Lourdes, bisneta de Tia Lourdes também. Temos aqui Ibson, bisneto de Mãe Bio, grande Alorixá da Caxambá, grande líder, quilombola. Ibson, neto do Babalorixá e Buda Xambá, e a avó dele tá aqui, e a Rosinha, de Oxum. Aqui tem esse cara bom, é Cauê também. Cauã, neto de Tia Vânia aqui também da Xambá, das Iabás. Tem esse caboclo aqui também, Cauê. Que é neto, é tanto Cauê, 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 acho que é. Matheus, neto de Célia, de Seu Manuel, aqui também bisneto de Seu Manuel, tá aqui. Neto já apresentou, né? Já apresentou, neto? A gente tem aqui Guilherme da Xambá, neto de Tia Gogó da Xambá, apresentou também, né? E esse caboclo aqui, Matheus, né? Neto de Dona Marinalva, grande juremeira da Caxambá. Matheus é esse, né? Esse aqui apresentou Henrique. Tá aqui. É isso, gente. Bate a saudade da rainha da nossa Xambá. Quando eu vejo sua foto num álbum de fotografia, eu começo a chorar.
bate a saudade da rainha da nossa samba. Quando eu vejo sua foto num álbum de fotografia, eu começo a chorar. É mãe Bill que me faz derramar. Não consigo esquecer de mãe Bill, meu bongá. Ela foi pra o bem do nosso xambá. Severina do Portão do Gelo, sua faixa nunca vai parar. Mensageira do nosso terreiro, hoje eu vou pro coco do xambá. Vou dançar, vou cantar, vou pular, tenho orgulho de ser da nação do xambá. Bate, bate, bate a saudade da rainha da nossa xambá. Quando eu vejo a foto no alto, fotografia começa a chorar. Bate a saudade da rainha da nossa xambá. Isso aí, obrigadão, gente. Valeu a todos e a todas. Chega pra cá, Isa. Muito bom. Valeu, obrigado. Só um instante. Quero agradecer ao festival por a gente estar podendo apresentar nossa cultura, nossa manifestação da Xambá. A produção aqui, Marileide Alves, né? Leila Luiza, né? Todos, né? Eldinho Vasconcelos, colaborador. Alcarranca, sabe, estúdio, que está junto com a gente. Pessoal da filmagem aí, me diz aí. Também, né? A todas as mães aqui da criançada. A Lila, também, cadê? Lila! Isa, vem de bola pra gente fechar. Isa! Quando eu vejo a foto no lar. Ô, vamos lá, até Raquel. Bate a saudade. Renan Peixe! Quando eu vejo a foto lá. Isso aí, gente, obrigado a todos. A Joca, na Ju também. A rainha do nosso samba. Quando eu vejo a foto no lar. Quando a família começa a chorar. Bate a saudade da rainha da nossa samba. Quando eu vejo sua foto num álbum de fotografia. Eu começo a chorar. E gol! Boa Conceição! Isso é que é coco! Ino! Bate a saudade, a rainha do nosso samba. Quando eu vejo a foto lá, quando a rainha Liga, né? Muito bom. Que maravilha, hein, Jefferson? Ô, Juliano, muito lindo, hein? Eu nossa, fico emocionado, viu? Emocionado mesmo, viu? Barriga. Nação Xambá, na sua força, né? Força. Salve, mãe Bill. Salve. Isso aí. Salve, Tereza de Benguela. Salve. Gente, muito emocionante. Também a gente aqui está com essa emoção, esse frio aqui, de começar esse encontro. Nessa forma virtual, mas estamos felizes. Tivemos alguns probleminhas técnicos no meio, mas a gente vai aprendendo. Vamos até o dia 23 de agosto, juntos aqui, podendo olhar um pouco, né, aí da cultura brasileira, né, Jefferson? Tem muita coisa boa, né, Juliano? Nossa, muita coisa boa. Tem muita coisa, hein? E amanhã, como é que vai ser? E amanhã vai ser bom demais também, né? Amanhã, primeiro dia, né? É, amanhã a gente tem a caçada da rainha, o a reunir. Isso.
Muito bom. E vamos reunir, né? Nessa vamos reunir. Virtual, né, Juliano? É, com segurança nesse momento. Agradeço muito novamente aí a Nação Xambá, o Centro Cultural Bongar, que já estiveram aqui, Guitinho, muito agradecido aí. E vamos que vamos. É, durante um mês, né? O encontro agora aumentou. Ah, gente, tem uma oficina. Vai ter uma oficina terça-feira com o pessoal do Centro Cultural Bongar, esse mesmo pessoal que estava aqui na live. E é o grupo Xambá das Iabás, e vai ser às 3 horas da tarde. E a vaga é pouca, hein, Juliano? Só 20. Só 20? Só 20. Nossa, então corre lá, gente. Corre lá e se inscreva através do Simpla, tá nas nossas redes aí, o endereço, você pode entrar no nosso site e ir lá, estão 20 vagas, imperdível aí, segunda-feira. E amanhã a gente vai ter esse A Reunir com tantos violeiros, João Arruda, Kátia Teixeira, Paulo Freire. Só artista bom, hein? Só artista bom. Nádia de Campos. Noel Andrade. Noel Andrade. Levi Ramiro. Levi Ramiro. Sabá Moraes. Sabá Moraes. Gente, muita gente muita amanhã. Gente, viu? Ah, tem contribuição também, Juliano. Tem a vaquinha. Para a Casa de Cultura, né? Está aí o link do lado. Quem puder contribuir nesse momento difícil para a cultura brasileira, vai ajudar muito aqui a fortalecer, né, o nosso trabalho e todas as pessoas que aqui trabalham. Então, vou agradecer a todos, né, Jeff? Foi isso muito aí, legal. Foi muito lindo. E amanhã tem mais, né, Juliano? Amanhã tem mais e não só amanhã, até o dia 23. Até o 23, vou, né? Trabalhar pra caramba. E espero que vocês gostem aqui de poder passear um pouco e entender, passear pelo Brasil e entender um pouco mais sobre essas diferentes culturas e modos de ver o mundo, nosso patrimônio material, nossa riqueza aí da cultura tradicional. Isso aí, muito obrigado a todos. Formando os jovens, né? Formando os jovens. É a como raiz, foi o exemplo. Isso aí. E como a gente vem fazendo aqui no encontro, como é o Jefferson, do Turma Que Faz, isso, né? Aí. Nosso projeto social aqui, junto com o Dorothy Marx, que faz parte de... Garimpeira de sonhos, né? Garimpeira de sonhos, isso mesmo. Quantas operetas a gente já fez nesse... Uns 16, Juliano, por aí. Nossa, muitas óperas com as crianças e vão passando as gerações. Hoje o Jefferson é multiplicador, né, do projeto Turma Que Faz e está ensinando os mais novos. É esse o Brasil que a gente gostaria de ver. Esse que vai passando, né, de geração em geração, os conhecimentos e o mais novo vai fortalecendo. Vai fortalecendo. Assim a gente vai construindo um futuro. E a árvore vai crescendo, né? A árvore vai crescendo e dando fruto. É isso aí. Muito bem, gente. Então, muito obrigado a todos que participaram, que tiveram aqui junto com a gente. E vamos que vamos. Até o dia 23 estaremos aqui. Muito obrigado. Boa noite. Boa noite. Valeu, pessoal. Valeu. Meu Julião, todos que estão aqui, todos que estão aqui, que agora chegou a hora de nós todos despedir, de nós todos despedir. E agora chegou a hora de apartar o cravo da rosa, de apartar o cravo da rosa, apartar este folião desta folia formosa, dessa folia formosa. E vamos dar a despedida como os três em Belém, como os três em Belém.